Atenção! A chuva pode ficar acima ou abaixo da média em várias regiões do Brasil no mês de julho de 2026. Neste vídeo, você confere a previsão de anomalia de chuva, mostrando onde deve chover mais e onde pode chover menos que o normal ao longo do mês de julho de 2026. Fique atento às áreas com cores verdes no mapa, pois indicam onde a chuva deve ficar acima da média. Já nas áreas com cores amareladas, a tendência é de chuva abaixo da média, e nas áreas em branco no mapa, a chuva deve ficar dentro da média. Inscreva-se no canal, estamos rumo aos 10.000 inscritos, e deixe o like para fortalecer o canal, e participe do hype do vídeo, e não perca as próximas atualizações da previsão do tempo no Brasil.